Salut les amis, vous allez bien? Vous avez déjà déjeuné? Moi non, j'ai faim. J'ai une faim de loup. Vocês já ouviram essa expressão? Avoir une faim de loup, literalmente ter uma fome de lobo? Alors, dans mon cas, ce ne peut être pas une bonne expression, parce que les loups sont carnivores. Et moi, je suis végétarien. Hoje eu vou fazer um vídeo contando um pouco da minha experiência na França e também vamos ver como dizer o nome de alguns alimentos, o que pode ser muito útil se você também não come carne, se você tem alguma dieta específica ou simplesmente se você gosta de ter uma alimentação saudável, saber o que está comendo. Alors, quand j'habitais à Paris, pour y faire mon doctorat, j'étais végétarien. Au début, j'ai beaucoup souffert. Parce que je ne savais pas où trouver un resto végétarien ou végétalien. Donc, j'entrais dans un resto quelconque et j'ai jeté un œil sur la carte pour essayer d'y trouver des plats sans viande. Parfois, je prenais une salade, parfois une soupe, parfois je demandais au serveur ou à la serveuse si c'était possible d'enlever la viande. Repararam na diferença entre as palavras vegetarian e vegetalien? A primeira palavra significa vegetariano, vegetarian. E a segunda, vegetalien, significa vegano. Grosso modo, les végétariens ne mangent pas de viande, mais mangent des fromages, boivent du lait. Les végétaliens, par contre, ne consomment aucun produit dérivé d'animaux. Mais il faut faire gaffe au fromage, hein? Normalement, ils ne sont pas végétariens. Tem um processo chamado présure que acelera a fermentação do queijo usando um produto que é retirado do estômago de bovinos, ou seja, do boi e da vaca. E por lei, os fabricantes não são obrigados a informar se eles usaram ou não a présure para acelerar a fermentação. Resultado, tem muito fromage bio, ou seja, queijo orgânico, que usa essa tal dessa présure sem informar isso ao consumidor. E aí ele deixa de ser considerado vegetariano, né? O número de vegetarianos e veganos aumenta a cada ano na França. É uma tendência na Europa toda. Mas muitas pessoas ainda têm um pouco de dificuldade para entender que as pessoas podem ter outros regimes alimentares. Sobretudo porque os franceses adoram carne e a cozinha francesa tradicional é muito baseada em alimentos de origem animal. Tem aquela coisa bizarra, né, que é o foie gras, por exemplo. Eu não chego nem perto e acho que muita gente que come carne também tem essa aversão, né? Foie gras é um pouco forte assim. Par contre, en France, on peut facilement trouver des fruits et légumes au marché. Mas atenção, légumes en français, em francês, não quer dizer legume em português. Essa palavra é um falso cognato. Un faux ami, um falso amigo, uma palavra que engana quem fala outras línguas latinas. Légumes quer dizer verdura, ou seja, tanto a abóbora quanto o tomate, ou alface, a rúcula, o agrião, tudo isso é légumes. Então, o alface, por exemplo, la laitue, seria classificado como légumes. La laitue est un légume. Nas grandes cidades da França, há uma preocupação cada vez maior por parte da população em adquirir produtos orgânicos. Em francês, orgânico é bio, bio. Orgânico no sentido de que é sem agrotóxicos, que os franceses chamam de pesticida, pesticida. Tem até uma rede de mercados de produtos orgânicos muito bem sucedida em Paris e que se chama Bio C'est Bon, ou seja, orgânico é bom. E tem muitos marché bio, ou seja, mercados e feiras de produtos orgânicos. Marché pode ser um lugar fechado ou um lugar ao ar livre, como uma feira. Les marchés couverts são os mercados cobertos, ou seja, o que nós chamamos de mercado. E les marchés
Découvert são os mercados descobertos, que nós chamamos de feira. Bom, mas voltando um pouco para minha experiência, eu era estudante. Muitas vezes eu estava na rua, então eu não tinha como preparar algo para comer todos os dias. Eu passava o dia fora de casa. E ao mesmo tempo, também porque eu era estudante, eu não conseguia comer todo dia em um restaurante, né? Por questões um pouco evidentes. Principalmente restaurantes franceses, que são relativamente mais caros. Mas por sorte, eu encontrei os refeitórios públicos estudantis. Na França, tem uma instituição chamada CRUS, que significa Centre Régional des Œuvres Universitaires et Scolaires de Paris, e que obedece ao Ministério da Educação Nacional e gerencia a vida estudantil na França. Então, se você estiver estudando em uma universidade na França, você tem direito a uma carteirinha do CRUS, com a qual você consegue entrar nos refeitórios universitários que estão espalhados por todo o país. Cette nouvelle vidéo, on se retrouve devant la Barge du Crous, qui est un restaurant universitaire accessible à tout le monde, qui permet de manger les pieds dans l'eau pour un tarif assez dérisoire, puisque ça coûte 8 euros quand on est salarié du privé, et c'est 3 euros, 3,25 € quand on est étudiant. No Crous, tem sempre uma opção vegetariana, o que é ótimo. Não tem opção vegana, mas tenho certeza de que é questão de tempo. Os franceses têm uma cabeça muito aberta e essa é uma tendência mundial. Outra coisa muito legal é que há uma cozinha internacional na França. No bairro onde eu morava, no Saint-Martin, tem muitos imigrantes. E isso trouxe para lá uma culinária de influência muito oriental e africana. Então eu logo descobri novas opções, novos pratos sem carne e, para mim, a melhor opção eram os restaurantes coreanos, que eram muito frequentados por jovens, por serem mais baratos e terem muitas opções vegetarianas. Esse restaurante da foto chama Jules et Shima e estava super na moda, então era um pouquinho mais caro do que os outros, mas uma ótima opção para uma ocasião especial. Essa região do Canal Saint-Martin, inclusive, c'est très branché, ou seja, é muito descolada, muito badalada, além de ser muito bonita, né? Porque o Canal Saint-Martin foi criado para levar água limpa para aquela região, isso há muitos anos, porque ali era uma região pobre, com muitas doenças que se proliferavam, e esse canal virou uma opção de transporte fluvial, com muitos barcos que iam fazer comércio ali. Então eles criaram aquelas eclusas, sabe, que são como elevadores de barcos, onde os barcos conseguem subir e descer. É muito legal, é muito bonito, e eu também descobri que aquele era um quartier bobo. Sabe o que isso quer dizer? Quartier é bairro, e bobo é a junção de duas palavras, bourgeois e bohème. Bourgeois quer dizer burguês, e bohème é boêmio, ou seja, um bairro meio chique com vida noturna. Para vocês terem uma ideia, eu fiz uma busca no Google Maps por restaurantes vegetarianos. Olha como eles estão concentrados ao redor do Canal Saint-Martin, na Rue Bichat, na Rue des Vinaigriers. Às vezes dá para comer em alguns desses restaurantes por menos de 10 euros. Outra opção, très sympa, que muitos franceses fazem, principalmente na primavera e no verão, e que com certeza vai ser uma experiência muito francesa, é comprar uma baguete por 1 euro, 1,20 €, comprar uma salada no supermarché, se estiver tranquilo naquele dia, você pode até comprar une bouteille de vin, uma garrafa de vinho, e piquenique au Canal Saint-Martin, ou seja, fazer um piquenique nas margens do Canal Saint-Martin. Pas mal, hein? Reparou nesse verbo? Que legal! Piquenique? Bom, como eu estava dizendo, no verão era muito gostoso. Eu sentava ali com meu violãozinho e em pouco tempo eu já estava conversando com metade de Paris. Então, por falar nisso, eu vou terminar o vídeo com uma paródia de uma canção maravilhosa chamada Africain à Paris, do Ticão Diafakoli. Maman, je pense à toi, je t'écris.
dans trois étoiles à Cachan. Tu vois, faut pas que tu trembles ici. J'ai en toi et un peu d'argent. On vit là tous ensemble, on survit. On ne manque presque de rien. C'est pas l'enfer, nul paradis. D'être végétarien à Paris. D'être végétarien à Paris. Oh, oh, en paix, en exil. Étranger dans votre ville. Je suis végétarien à Paris. Je suis végétarien à Paris. Voilà. Na versão original, ele diz é africain à Paris. No meu caso, eu coloquei végétarien. Um franco-brésilien végétarien à Paris. É isso, espero que você tenha gostado desse vídeo e percebido que é possível ser vegetariano na França e cá entre nós, em qualquer lugar do mundo. Se gostou, compartilhe com aquele seu amigo ou amiga que é vegetarian ou vegetarienne. Ou se você é, comente aqui embaixo. Allez, à la prochaine!